De visita nos tribunais. Como o senhor avalia e qual a expectativa é, sobre a votação? Bom, amanhã, dia 21 de novembro de 2023. Hoje, o Senado Federal dá um grito de alerta e um basta para o que está ocorrendo, infelizmente, no Supremo Tribunal Federal. Muitas decisões feitas por 81 senadores. Então, hoje, praticamente, é o dia do basta, né? É o dia do basta, onde o Senado está se reunindo. Para aprovar uma, uma, uma proposta de lei que vai reduzir, vai cortar as asas dos togados. E o que, que eu e você precisamos fazer, o que nós acreditamos que tem que ser feito agora com esse problema todo que está acontecendo essa semana, com a perda de um patriota, mais ainda nós temos que entender e lutar pela democracia brasileira. Lutar para que essas coisas não aconteçam mais. Então, eu vou explicar para você o que está acontecendo. Vamos falar exatamente sobre isso. O povo e advogados desafiam morais em manifestação no STF no Senado. Então, a gente vai explicar isso aí. Tem um grupo dizendo que o que nós temos que pressionar é o Senado, para que o Senado mude. Um outro grupo diz que nós temos que pressionar o Alexandre de Moraes para que isso mude. E eu vou explicar para você o que... Essas do, esses dois lados estão fazendo, estão falando para que você entenda tudo, para que a gente possa ter uma vitória. Vá no comentário e diz para mim: você acha que isso é o dia do basta? Que hoje é o dia do basta? Que hoje começa esse basta, essas afrontas à nossa democracia? Porque o que acontece, pessoal? Tudo tem um começo. Eu sei que essa proposta de lei não é aquela lei que vai mudar todo o cenário. Mas ela é um passo para essa mudança. É o começo dessa mudança. É aquela que freia algumas coisas e manda um grande recado. Então nós vamos falar sobre isso. Você vai entender tudo o que está acontecendo hoje no nosso Brasil, nesse dia do Basta. Meu nome é Fábio, aqui do canal Vida Gringa. Se você não está inscrito ainda, inscreva-se no canal, dê o seu joinha, compartilhe esse vídeo com todos os seus amigos, porque nós precisamos nos unir. Para acabar com a tirania no Brasil. Lembrando a você que nós temos três anos para salvar o Brasil. Três anos. E três anos, como você sabe, passa muito rápido. Então não vamos perder tempo. Vamos nos unir. Entre no grupo do WhatsApp, vamos estar juntos, debatendo, aprendendo como fazer o que fazer para mudar, para virar esse jogo. Lembrando a você que todo sábado e domingo nós temos a nossa live especial, que é rumo a vitória do jogo. Então vamos lá direto ao assunto, sem muito lero-lero. Olha o que, que o nosso senador falou aqui. Vamos lá. Então, boa tarde. O plenário do Senado pode votar nesta terça-feira a PEC 8. Hoje. Limita as decisões monocráticas e os pedidos de visita nos tribunais. Como o senhor avalia e qual a expectativa é, sobre a votação? Bom, amanhã, dia 21 de novembro de 2023, o Senado Federal dá um grito de alerta e um basta para o que está ocorrendo, infelizmente, no Supremo Tribunal Federal. Muitas decisões. Vai no comentário e bota e basta. Por feito por 513 deputados, às vezes por uma decisão de um juiz, um colegiado que é de 11, um juiz toma uma decisão, senta em cima e simplesmente a voz da população que nos elegeu é calada. Então, essa PEC 08. Proposta do senador Iovisto Guimarães, do Paraná, relatada pelo senador Espiridião a da nossa Santa e Bela Catarina, amanhã será colocada em plenário. Eu tenho certeza que os senadores que estão acompanhando o hipertrofiamento do Supremo Tribunal Federal, o desrespeito do Supremo Tribunal Federal ao Senado Federal, ao Congresso Nacional, à Câmara Federal, e vamos votar. E isso não resolve tudo, mas é um excelente começo. Aproveito para parabenizar aqui o senador Rodrigo Pacheco, que, afinal de contas, ele que está trazendo para si várias decisões que não competem ao Supremo Tribunal Federal, que o senador Rodrigo Pacheco está puxando para si para serem votadas e corrigidas, como a Marco Temporal de Terras Indígenas, como é a questão dessa PEC 08, da limitação de poderes monocráticos do Supremo Tribunal Federal, a questão também das drogas, do aborto, é, da do piso dos enfermeiros e outros assuntos que o senador Rodrigo Pacheco, que muitas vezes a gente ouve críticas da população que muito tempo, demorou muito a se levantar e a agir, mas eu aprendi com minha avó antes tarde do que nunca. Parabéns ao senador presidente Rodrigo Pacheco por... Tra Colocando essas pautas para finalmente o Senado dar o seu grito realmente de liberdade, que hoje nós estamos presos a essas situações de decisões monocráticas, e tenho certeza que a autonomia, o respeito, a harmonia é, entre os três poderes reinicia a partir da aprovação dessa PEC-08. Muito obrigada, senador. Obrigado. Pessoal, isso aqui é muito importante para que a gente venha a entender. Né? Eu sei que existe uma briga, né? Fábio, mas eu não gosto do Pacheco, eu também não. Mas o Pacheco, nesse momento, você escutou o que o senador falou, são vários pontos que o Pacheco começa a ir para o lado certo. Não que ele queira o, bom da, o bem da população, mas ele está fazendo isso porque ele quer ganhar um capital político. Então, o que nós temos que fazer? Apoiá-lo. É o que eu venho falando para vocês há algum tempo. Nós temos que mandar e-mails de apoio, nós temos que falar parabéns Pacheco por estar realmente colocando isso em pauta, mas na hora de votar a gente dá uma banana para ele. O que não podemos fazer nesse momento é atacar porque não somos isso, não fazemos isso, não traz resultado atacar ninguém. É, é, xingamentos não vai levantar nada de positivo fazendo isso. Agora é momento de estratégia. É ele pensar que tá nos enganando e nós sabendo que ele tá tentando nos enganar, a gente joga com ele comer. A gente joga o mesmo veneno para ele. Ele tá querendo colher, jogar o verde para colher o maduro. A gente joga o verde com colher o maduro. A gente apoia o Pacheco. A gente bate palma para o Pacheco. Mas na hora de votar, a gente não vai votar para ele. Mas ele precisa desse apoio, ele precisa nesse momento entender que ele vai ter o nosso apoio se ele fizer as coisas certas. Então nós temos que apoiá-lo para fazer as coisas certas. Quando eu vejo essa briga, que um lado diz, ah, a gente só fica falando Alexandre de Moraes, Alexandre de Moraes, Alexandre de Moraes, mas o problema está no Senado. O problema é que o Senado são 81 senadores e nós só temos 30 de oposição. Se você vai para cima do Senado, você está falando de 81. O Senado está olhando para o povo. Se o povo mostra, por exemplo, tem uma, uma reportagem agora, vou até colocar aqui para vocês, que somente 17% da população aprova o STF. 17%. O Alexandre de Moraes, quando foram debater ali tá o, o seu Sebastião Coelho e disse que a Suprema Corte é o povo mais odiado do Brasil, eles falaram que não. Eles discutiram dizendo que não, mas saiu uma pesquisa agora dizendo que sim. Somente 17% da, da população brasileira aprova o STF. Então tá aprovado. Tá provado de que não, o povo brasileiro não aprova. Nem um lado, nem do outro. Então, o que nós precisamos fazer? Eu continuo achando que a, a nossa visão de criticar um lado. O, o Pensa comigo assim: o Senado são 81 senadores. E os senadores, eles literalmente não se preocupam com você ou comigo. O que eles se preocupam com a reeleição, o que eles se preocupam com o capital político. Eles estão olhando pela janela vendo o que, que eu posso fazer que vai me levantar politicamente, o que eu posso fazer que vai me dar mais votos. Se ele vê um povo na rua, se ele vê um povo na internet, se ele reparar um povo que está focado em um objetivo, e o objetivo é a democracia. Como assim fala democracia? Bom, o que estão fazendo os ministros do STF não é democrático, não é democracia. Aonde eles, por uma decisão monocrática, tomam uma decisão que calam a boca de 503 deputados e de 81 senadores? Isso não é democracia. Então, se os senadores olharem que essas coisas trazem um apoio popular, então eles vão trocar de lado e ficar do seu lado. Então, ir para cima dos senadores não vai fazer com que eles eh, fiquem do seu lado, necessariamente. O que vai fazer com que os senadores fiquem do seu lado é eles verem uma pauta, uma pauta única que o povo brasileiro tem. Por exemplo, o que eu tenho visto, é minha coisa, a gente usa aquela, aquela analogia, a metralhadora e o sniper. A metralhadora, ela joga para tudo quanto é lado. O sniper é super certeiro. Então, quando a gente tem vários focos, a gente está sendo como a metralhadora. Quando a gente tem um foco só, quando a direita tem um objetivo só, aí nós somos muito mais fortes. Nós conseguimos alcançar mais. Então, o que nós precisamos fazer é focar e mostrar ao Senado o nosso desejo. Então, a Crítica ao Senado é mostrar a eles o desejo do povo. É mostrar para o senador que se você apoia isso, você terá o apoio do povo. Você vai crescer politicamente, você vai ter mais voto, você vai ter mais poder, você vai ter mais isso, vai ter mais aquilo. Então, é isso que a gente precisa entender. A política se ganha no jogo político. A política se ganha com o jogo político, existe muita estratégia na política, existe. É um tabuleiro de xadrez, nós estamos jogando xadrez a todo momento. Só que você não está jogando sozinho, você está jogando com um adversário que também sabe jogar. Então, agora, muitos advogados. Agora, muitos senadores e deputados e muito povo, a população em si, está vendo o que está acontecendo. Estão se levantando. O dia 15 já teve um número melhor de pessoas nas ruas. A vitória na Argentina levantou mais ainda o povo em acreditar que pode se mudar esse jogo. Então, com isso tudo, a gente está com mais força. Agora, a esquerda está dizendo, o, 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 o governo está dizendo que essa PEC não vai passar. Qual o nosso papel? Mostrar a eles que nós queremos que essa pec passa. Mostrar a eles que o povo brasileiro apoia essa pec, para que eles venham colocar essa pec, para que venha passar isso. Ah, Fábio, mas eu não estou gostando, porque essa pec não vai fazer nada, cara. Essa pec é o começo, pessoal. Vamos entender isso. A mesma coisa que eu digo para você. Já foi no site votou para anistia? O Mourão trouxe? Uma, uma proposta de anistia. Aí várias pessoas ficam falando: ah, mas essa anistia não faz isso. Ah, mas essa anistia não faz aquilo. Pessoal, toda lei no Brasil, você pode reparar isso, toda lei que é uma proposta de lei que chega, ela é mudada. Então não se preocupe com o formato geral dela agora. Essa lei: o que a gente precisa é apoiar o Mourão. Ah, Fábio, mas eu não gosto do Mourão. Também não gosto do Pacheco. Também não gosto do Lira. Também não gosto da maioria dos deputados que estão ali. Mas nós precisamos apoiá-los quando estão fazendo as coisas certas. É a jogada política. O, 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 é muito difícil da gente entender isso, né? Como é que pode uma pessoa que faz coisas contra aquilo que eu acredito, agora ela faz coisas a favor do que eu acredito, então eu tenho que ser uma pessoa que eu critico quando ele faz coisas que eu não, que eu não concordo e elogio quando ele faz coisas que eu concordo? É! nós temos que ser assim a gente não pode ser aquele tipo de pessoa que pega um político ele errou e a gente joga ele no lixo quando ele acerta a gente joga no lixo de novo não quando ele acerta a gente bate palma quando ele acerta a gente mostra para ele que esse é um negócio cara é tipo <laughs> Vou fazer uma analogia aqui é tipo adestrar cachorro entendeu o político é tipo adestrar cachorro o cachorro ele aprende né com repetição você faz uma coisa você dá um, um, um brinquedo para ele, você dá uma comida para ele. O político é a mesma coisa. Ele faz um negócio certo, você vai dar o voto para ele, você vai dar o um apoio a ele. Mas quando ele faz errado, você não dá o apoio, você não dá o voto. É assim. É assim que é o político. Então o político ele vai sendo adestrado pelo povo. O político ele começa a andar conforme o povo. O povo ele lida, ele está ele liderando o político. E não o político liderando o povo. Entendeu? O, o político ele lidera o povo com as pautas do povo. Então na verdade quem está liderando é o povo. Ele só está na frente. Mas ele está fazendo a vontade do povo. Não diz a nossa Constituição que todo poder emana do povo? Como é que isso é feito? Eu, você, somos o povo. E nós passamos esse poder para esse político simplesmente mostrar isso implementar isso. Mas quem é que está liderando? Nós, o povo. O povo que lida o político. O povo que, que, que faz o político fazer o que a gente quer. Não é o político que tem uma ideia e esse político vai fazer o que ele quer. Não. O político trabalha para eu e você. Então ele faz aquilo que nós queremos. Só que às vezes a gente não consegue passar uma mensagem, porque essa mensagem tem que ser de todo o povo, não pode ser uma ou duas pessoas, não pode estar dividido, não pode estar uma pessoa falando uma coisa e outra falando outra, porque aí ele começa a procurar qual é a melhor coisa a fazer. Então, nós temos que definir o que realmente nós precisamos mostrar a esse político. Faça isso e ele faz. Faça isso e ele faz. Então, a gente precisa apoiar os senadores mostrando que nós queremos um freio no STF. E agora nós temos mais ainda: temos o povo, temos advogados que estão desafiando Moraes. Muitos deles muito revoltados com o que aconteceu na Papuda. Nós sabemos que não era para ter acontecido isso. Nós sabemos que essa pessoa deveria estar solta, mas por decisões monocráticas ele não está solto, não esteve solto e agora o sangue está na mão de alguém. Esse sangue desse inocente está nas mãos dele e ele sabe quem ele é. E nós precisamos. Ter o pedido de impeachment, nós precisamos começar com essa PEC que freia, que corta as asas dos urubus. Precisamos disso, mas precisamos nos unir. Precisamos pensar de uma forma e ter um alvo. Um alvo. O alvo é a democracia. E é saber dizer o que nós estamos falando. O que, que nós estamos querendo? A democracia. Um juiz de maneira monocrática, que tira uma lei que foi feita por 513 deputados e 81 senadores, ele está sendo um ditador. Ele está rasgando a Constituição e ele está fazendo o que ele quer e não a voz do povo, como diz a Constituição, que todo poder emana do povo. Entendeu? Agora eu quero fazer aqui uma, uma leitura aqui com vocês para vocês verem o que está acontecendo no nosso Brasil a gente botar alguns memes mais engraçados no final e fazer aqui uma leitura disso aqui deixa eu ver se eu consigo encontrar aquela matéria porque como eu falei eu gosto de encontrar né 17% da população é, somente aprova aprova o STF deixa eu ver se eu encontro é, é sempre bom a gente mostrar né a essas essas matérias deixa eu ver se eu encontro aqui Vou ah, botar aqui, peraí, pesquisa. Aqui, ó, olha só essa matéria aqui para você ver o que a gente está falando. Para a gente bota aqui para não, não dizer para a gente que a gente tá inventando fake news, né? Então a gente tem que sempre mostrar. Olha aqui, ó, vamos lá. Essa é... STF aprovado por 17% dos brasileiros, diz Daniel Quest. A aprovação do STF, Supremo Tribunal Federal, pela população brasileira caiu para 17% em outubro deste ano, segundo o levantamento do Daniel Quest, divulgado nessa terça-feira, dia 21, em fevereiro. Ó, em fevereiro, mês em que a pesquisa começou a ser feita no governo de Luiz Ilácio Lula, perdido da Silva, a instituição contava com uma avaliação positiva de 23% dos entrevistados. Já a reprovação subiu Subiu para 29 para, de 29 para 36% no mesmo período. tá aqui, pessoal. tá aqui a pesquisa para que não diga que é fake news. Olha aí, olha como é que tá isso aí. Ó. É muito forte. Então, aqui ó. ó, outros destaques da pesquisa. O STF está correto ou está exagerando ao condenar invasores do dia 8? Está correto 51%. Está exagerando 40%. Não sabe, não respondeu, 9%. O mandado fixo para o ministro do STF. Concorda, 68% discorda, 21% não concorda, 2% não sabe, 9%. Limitação de decisões monocráticas, 68% concorda com as limitações, 23% discorda. Discriminação do porte da, da maconha e para o uso próprio, concorda, 32% discorda, 62%. Você vê que tem muito brasileiro ainda dormindo, né? Que concorda com várias coisas ali que eu não consigo entender como é que o brasileiro, ele é tão coerente em perguntas como, por exemplo, essa, né? Por exemplo, perguntas como essa, licitação de decisão monocrática. 68% concorda que não pode ser é uma decisão monocrática. Mas aí você tem mandato fixo, 60% concorda. Também as perguntas estão meio assim, confusas, por isso que eu falo. As pesquisas, elas são válidas. O problema são os resultados das pesquisas que você tem que estudar o resultado. Porque quando você analisa como as perguntas foram feitas, você entende que muitas perguntas são muito confusas e as pessoas nem entendem o que responde. Mas, por exemplo, 17% da população aprova. 17%. É uma vergonha um negócio ser aprovado por 17% da população. Nem o Lula tem uma aprovação tão baixa de 17%. Só para você ter uma ideia de como é que tá vergonhoso ali e de acordo com eles, eles não são o, o mais odiado de todos. Vamos lá, ó. Pesquisa atrás falando de, de, de pesquisa, né? Pela primeira vez desde o início do mandato, a desaprovação ao governo Lula quase empata com a aprovação. A aprovação do governo Lula está 49%, ou seja, a aprovação está muito alta ainda. E a desaprovação está 47%. Inacreditável, né? A aprovação do STF está 17%. Inacreditável. Ah, Fábio, eu não acredito nesse negócio de aprovação do Lula de 49%. Infelizmente, ainda né, tem muita gente que gosta do Lula. Aqui, vamos lá, vamos lá, vamos lá, para a gente continuar aqui no nosso, no nosso debate aqui do que está acontecendo. Argentino eleito, Milei se aproxima de Bolsonaro e se afasta de Lula. Parabéns, parabéns. Se afasta do que é ruim, se aproxima do que é bom e isso é bom para a Argentina, para o Brasil e para o mundo, porque ele também vai, ser, vai se juntar aos Estados Unidos e Israel. Vamos lá. Sem citar Milei, Lula diz não ter que gostar do presidente argentino. Engraçado, quando o, Bra o Bolsonaro não quis se encontrar com esse, ele ficou pentinho da vida, ficou putinho da vida. Porque, ai, ai, eu, ué, agora tem que gostar, agora não precisa mais gostar. Não precisa mais gostar. Exatamente, Lula, ninguém precisa gostar de ninguém. O que a gente precisa é respeitar um aos outros. Bem simples. Maduro ataca a presidente eleito da Argentina, neonazista. É muito bom quando você tem um comunista, ditador, não gostando de você. Isso aqui é muito bom. É muito bom mesmo, tá? Muito bom mesmo. Olha isso aqui, pessoal. Eu fiquei chocado. Eu fiquei chocado. A Anita teve uma gota de coerência. Olha, Anitta, após mobilizar por distribuição de água gratuita em show de Taylor Swift, Anitta propõe que o governo olhe com a mesma preocupação para as pessoas que não têm água em casa, em várias cidades do país. Uau! A Anitta teve um segundo de coerência. Parabéns, minha filha. Ah, cara, esse Joaquim aqui, eu botei alguns, alguns memes aqui dele. Mas deixa eu começar lá em cima para você ver. Olha só isso aqui. Isso aqui é a campanha do Milley. Milley 2023. Nos critica Nicolas Maduro e nos felicita Jair Bolsonaro. Sempre estamos do lado correto. Ou seja, o Maduro criticou o Milley e Bolsonaro elogiou o Milley. E o Milley disse. Sempre estivemos do lado certo. <laughs> Muito bom. Aqui tem tá outro. Guerrilheiro, dizer, o guerrilheiro Gustavo Petro e o corrupto Maduro estão chorando porque Xavier Melei é o novo presidente da Argentina. Olha só o que o, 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 o Bukele falou aqui. O Gustavo Preto, quase chorando, o Gustavo Petro, quase chorando, ele falou assim: a ganado. Hoje ganhou a extrema-direita na Argentina. As decisões da sua sociedade, triste para a América Latina. E já veremos o neoliberalismo que não tem proposta para a sociedade, não pode responder aos prob problemas os problemas da América do Sul. Aí o, o, o Bukele simplesmente respondeu: agora fale isso sem chorar. Ai, meu Deus, cara, essa aqui foi demais, quer dizer, o Gustavo Petro, o comunistazinho, o comunistazinho socialista, foi chorando, né, aquela carta, Ai, agora, aí o Bukele fala, agora repita tudo isso, mas sem chorar, sem lagriminha nos olhos, sensacional, sensacional. Olha aqui, essa aqui é, deixa eu ver se eu aumento para você ver melhor, olha isso aqui, pessoal. A nova primeira-dama da Argentina. Mais uma humilhação para o Brasil. Ô, oh, rapaz. Esse Joaquim Teixeira é engraçado demais. Olha isso aí, pessoal. Olha isso, pessoal. Mas me diz se ele está mentindo. Olha isso. Primeira-dama, Brasil ou Argentina? Aqui você tem um jagunço, né, vestido de toreira. E aí você tem uma mulher linda do outro lado, né? Mais ou menos isso. Mais ou menos isso aí, ó. A partir de 1 de janeiro vai ser só acender um fósforo na Argentina que a Greta, DiCaprio e companhia vão meter o Betelho. Pode anotar. <laughs> é a mesma coisa, cara. Só que o Joaquim, a partir do dia 10 de dezembro, tá? É dezembro. Começou dezembro, já vão começar o DiCaprio e a pirralha. Lula mandou um bilhão do nosso imposto para o PT da Argentina levar, levar as eleições. E mesmo assim levou o ferro. Estou revoltado e rindo muito ao mesmo tempo. Eu também, cara. Eu também. Revoltado e rindo muito. Pode mandar nosso imposto para a Argentina agora, Lula. Eles merecem o nosso dinheiro. Ai, <laughs> meu Deus. O Lula nunca mais manda dinheiro para a Argentina, cara. É muito engraçado isso aqui, rapaz. Ele é muito engraçado, rapaz. É bom demais. Mas é isso aí, pessoal. É, é hora do basta, é hora de eu e você entender da política. Entender de uma vez por todas que não é o fígado, não é com raiva e não é com gritos e xingamentos que a gente vai ganhar esse jogo. Esse jogo a gente ganha com estratégia, a gente ganha no jogo político. Vamos entender a diferença. Existe uma arena política. Nós temos que estar na arena política para ganhar o um jogo político. Deus abençoe a todos. Vejo vocês às 20 horas, tá bom? Tô te esperando, hein? Tchau, tchau. Até às 20.